Fala pessoal, beleza? Trazendo para vocês mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje eu vou deixar mais uma dica de notebook. São vídeos rápidos, legais, que eu gosto de fazer, mas que acabam ajudando muito a pessoa que é leiga, até aquela intermediária, que às vezes tem dificuldade de fazer indicação de notebook de algum aparelho, de algum produto, para os seus clientes. Galera, é, esses dias aí teve num, num perfil de Instagram ou até num canal de YouTube que eu não lembro qual foi. O cara falando ah ó, esse Galaxy Book aqui pelo amor de Deus não sei o que com Snapdragon é um celular hum, dentro de uma carcaça de notebook por isso que eu digo para vocês o seguinte quando vocês forem comprar um notebook dessa linha de Galaxy Book Galaxy Book 2 primeiro se certifique de algumas coisas primeiro seria é Intel ou AMD e qual processador aqui está trabalhando com Core i5 ótimo décima segunda geração 8 GB de RAM, poderia ser melhor Ver se tem capacidade de expansão Esse SSD de 256 Ver se também tem capacidade de expansão Galera, esse notebook aqui Ele tá com pouca memória Só o Windows, Windows 10 Principalmente o Windows 11 aí Vão consumir bastante Esse SSD Então assim, o ideal era é ter no mínimo 512 Mas assim, o melhor dos cenários é 1 tera. Isso aqui você pode expandir Galera, 8 GB, dependendo do Windows, eu vou falar já pra vocês: o meu Windows tem 24 GB e de vez em quando ele sente um pouquinho aqui. É que eu também abro muita aba, como vocês podem ver. Mas 8 GB já dá pra ter alguma brincadeira. Eu preferia ter o Windows 10, tá galera? Windows 11, esses 8 GB aqui, tá ali pau a pau. Seria o 4 GB do Windows 7. Pessoal, mas olha esse preço: R$ 2.600. É um notebook. E por ser Samsung, pela marca da Samsung, ele está oferecendo menos de repente que um Lenovo. Mas com 8 GB de RAM SSD e um Core 5, com toda a espessura que ele tem, bonito, bem maleável, 15 polegadas é um notebook que está num preço bastante interessante para quem está procurando um aparelho na casa os 2600, 2700, abaixo de 3000. Isso aqui é preço de Acer Aspire, às vezes com um pouquinho mais de configuração, um pouco maior, um pouco mais pesado, né? E vocês podem ver todas as configurações dele aqui. Alto-falante, aquelas lá de e tudo mais. O quanto que ele tem de bateria, teclado não é retroiluminado, mas tem o numérico. Tem porta USB duas de 3.2 e duas usb-c ele carrega também usb-c é quase que um tablet né notebook fonte os guias de usuário ó 45 watts o adaptador e a bateria de 43 watt hora galera assim para quem tá aqui procurando notebook aí eu converso para vocês que de uns dois três anos para cá notebook deu uma barateada entre aspas né não tem nada barato hoje em dia mais perto do que estava aí na linha de 2019, 2020, estava exagerado, galera. Exagerado. o preço está muito caro. Mas aí, gostou desse notebook? Está procurando algo um pouquinho superior, um pouco inferior? Está dentro da sua compatibilidade de gastos? Só para exemplificar, aproveitando que a gente está aqui no vídeo, vamos ver esse Samsung Book aqui, ó. E 3 com 8GB, e a mesma coisa, ó, um SSD de 256. Tem nada de diferente galera. E é o book 1, não é nenhum 2. Aí é questão de promoção também, né? Vamos ver se tem teclado retroiluminado, alguma coisa do tipo. Cara, isso aqui do capão tá um saco, meu. Bateria praticamente igual. Ah legal essas conectividades com Android. é galera não tem nada assim diferenciado questão mesmo é preço é hum, promoção de uma determinada linha que pode ter em uma determinada loja e outra não hum, e por aí vai vamos ver se aqui ele me dá alguma coisa de outra marca vamos ver aqui de 3600 a ah, galaxy book 4 e 5 16 gb 512 já da samsung ó galera aqui tá interessante mil reais a mais, porém, o dobro de memória RAM, o dobro de SSD estrutura praticamente a mesma sem tirar nem por processador aqui, décima terceira geração, um pouco mais novo Teclado numérico, mas não é retroiluminado. Pessoal, dá algumas atualizadas e fica mil reais mais caro, tá? Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado dessas nossas dicas. Se for comprar algumas delas pela Amazon, eu vou deixar uns links aí na descrição para o meu comentário fixado. Dá uma olhada com carinho. Você pode gostar e acaba ajudando esse canal. Se inscreva na Turma de TI, se inscreva no Hub. Valeu e até a próxima.